ele não gosta de tocar rock. Se tocar rock, ele parece que ele fica louco. Se tocar rock, ele fica louco. Vai devagar, garoto. Eu passei o romântico. Tem que me desfazer, irmão. Os Estados Unidos para o Brasil. Ele não faz isso. Chega lá, equipe. Pelo amor de Deus, o que aconteceu? E não ficou por aqui, não. Cadê uma grande salva de palmas? Uma salva de palmas. Amanhã temos...